Todos os pedestres têm o direito ao desenvolvimento sustentável de uma cidade, ao meio ambiente saudável e seguro, de circular livremente a pé, com carrinhos de bebê ou em cadeiras de rodas, nas faixas sinalizadas das vias, nos passeios públicos, calçadas, praças e áreas públicas, sem obstáculos de qualquer natureza. Mas nem sempre é assim, não é mesmo? Em mais uma reportagem da série sobre vidas que se movimentam na cidade, hoje vamos conhecer um pouco da história de três pedestres passofundenses e como eles se deslocam. Essa é uma capa famosa de 1969 do disco Abbey Road, da banda britânica de rock The Beatles. O cenário é Londres, mas as imagens desses artistas percorreram o mundo todo, pela qualidade sonora do disco, é claro, e em campanhas para estimular a caminhada como meio de transporte. E não importa se você tem um veículo motorizado ou não, na essência você é um pedestre, tem seus deveres e também seus direitos. Por isso, hoje nós vamos a pé conhecer a história de vida de três passofundenses que se movimentam na cidade. Meu nome é Carlos Eduardo Borges Silva, eu tenho 34 anos, eu sou casado, eu sou pedestre aqui desde os 9, porque antes eu não andava sozinho na rua. Meu nome é Indiara, tenho 48 anos, moro em Passo Fundo há mais de 30 anos e corro em torno de um ano e meio. Meu nome é Matheus de Oliveira, tenho 26 anos, trabalho em reciclagem desde os 3 anos. Eu sou pedestre na cidade de Passo Fundo, eu ando com uma cadeira de rodas. Eu nasci com mielomeningocele e com 9 anos, depois de uma cirurgia, eu vim para a cadeira. Desde então, eu utilizo a cadeira para me locomover na cidade. Eu sou formada em secretariado executivo, especialista em gestão de pessoas e coaching. E eu corro em torno de um ano e meio, porque eu descobri esse esporte por prazer realmente. Eu comecei a correr, a primeira vez eu levei muito tempo para cumprir uma rústica e depois, a partir disso, eu continuei, participo de todas as rústicas aqui de Passo Fundo, né, as corridas de rua. Já ganhei 4 medalhas esse ano. De escola eu era muito medonha, daí começava a incomodar tudo, daí fui expulso daí. Me arrependi daí. Eu escolhi a reciclagem porque eu gostei dessa profissão e eu prefiro trabalhar desse jeito aqui. Meu trabalho lá na CD, eu sou o vice-presidente, o atual vice-presidente hoje. A gente fornece prótese, órtese, cadeira de roda, fisioterapia, neurologia. Esse trabalho a gente atende 94 municípios da região. Todo o atendimento feito pelo SUS, via encaminhamento, né? E é um trabalho que a gente faz com muito prazer e realização, porque eu tenho a deficiência desde que nasci. E isso há 34 anos não tinha isso. Não tinha ônibus adaptado, não tinha um atendimento como o que a gente presta lá. Passo Fundo é bom, as pessoas gostam do meu trabalho, porque é um serviço indigno, né? Não estou fazendo nada, não estou roubando. O serviço mais indigno é isso. Eu do meu carrinho, eu tinha um carrinho muito velho, e daí quebrou. Daí tinha esse para vender. Eu comprei esse carrinho que é mais melhor, que é mais grande. E vem mais coisa. Eu tenho orgulho do meu trabalho. No sábado e no domingo, eu saio da minha casa pela manhã ou no final da tarde, caminho 3 quadras até a rua principal aqui no bairro Santa Rita, onde eu moro, na rua José Pinto de Namã. Pego a rua principal da Roselândia e sigo até a Presidente Vargas. Passo pela Planaltina e sigo até a Presidente Vargas, até o Zafari da Presidente Vargas, de Domênico, por ali. Ali eu faço a volta e volto para casa. Esse trajeto dá em torno de 7 quilômetros. Eu saio de casa, pego o ônibus adaptado na Avenida Brasil, desço no centro, em frente ao PF Idiomas. Da PF Idiomas eu pego outro ônibus para ir até a Santa Marta, que eu trabalho na ACD de Passo Fundo, Associação Cristã de Deficientes Físicos. Fico o dia todo lá. Para voltar, eu pego o ônibus também, um ônibus adaptado na subestação de energia. Venho até o centro, daí do centro eu pego outro que vem até a minha casa. De manhã eu saio de casa à base de 7 horas, 8 horas. Chego aí por umas 10 horas. Daí é bom de trabalhar esse horário, né?
não tem muito movimento. Eu faço a Morou até perto do Bela, daí do Bela eu pego a avenida e venho embora daí. Papelão, pet, latinha e plástico. A renda é boa e eu sobrevivo disso. E toda minha família trabalha disso. Somos em 10. Eu não atravesso fora da faixa, mas também quando eu estou na faixa eu gostaria que pudessem esperar para mim atravessar. Eu não consigo subir um cordão. Então eu queria que fosse, o ideal seria que os motoristas soubessem que quando eles deixam um minutinho ali, eu posso chegar nesse um minutinho para descer e tá o carro estacionado na rampa. Eu não tenho carro, mas conheço pessoas que têm, meu pai tem, e quando eu ando de carro e procuro uma vaga para estacionar para deficiente físico, a maioria das vezes as pessoas estão estacionadas. Te buzinam para te sair do caminho. Na mentalidade deles, às vezes você está atrapalhando. Alguns pedestres, às vezes também, eles estão parados, eles te criticam, ah, porque isso não é hora de estar correndo, querem sempre estar. Às vezes eles pensam que você está atrapalhando. Em Passo Fundo, se sinto bem à vontade, porque eu estou limpando a cidade. E isso é a coisa mais boa que tem de limpar a cidade. Antigamente, quando eu passei a utilizar a cadeira de roda, era bem complicada, porque não existia ônibus adaptado. A cidade em si ela está evoluindo lentamente, mas está evoluindo para o caminho certo, porque está enxergando mais a pessoa com deficiência. Eu quero fazer meu galpão, começar a comprar material e ajudar as pessoas. E eu gosto de ajudar as pessoas também. E você é ajudado também? Sim, eu sou bastante ajudado. É uma sensação assim que te dá muito prazer. Tu segue correndo assim, tu se renova. A cada corrida que eu vou, assim, é vida, é saudável, é tudo de bom. Essa é a cidade do Carlos Eduardo, da Indiara e também do Matheus. Pedestres em movimento. E caminhar regularmente é muito importante tanto para a saúde de uma pessoa quanto para a saúde do meio ambiente. Incentivar a mobilidade a pé é reconhecer a caminhada como um meio efetivo de transporte. Por isso, a gente segue falando sobre a importância da acessibilidade para o pedestre. Conosco aqui no estúdio, Fábio Flores, que é presidente do Conselho Municipal dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Seja muito bem-vindo ao PFTV, Fábio. Obrigado, Kelly. E é um prazer para nós poder falar um pouquinho mais sobre esse tema tão importante que é a acessibilidade e o ir e vir do pedestre na cidade de Passo Fundo. Fábio, eu já começo te perguntando, como é que você fez para chegar até aqui ao PFTV, o estúdio aqui da UPFTV, qual foi o teu meio de deslocamento? Bom, o meu meio de deslocamento é o transporte público, né, através do coletivo urbano. E para nós, pessoas com deficiência visual, o ir e vir é cada dia um malabarismo, né? A gente precisa contar, às vezes, com as pessoas da comunidade, para pegar o coletivo urbano melhor possível e poder ir até o ponto onde que tu deseja se locomover. Fábio, você, a tua cegueira é de nascença, quanto tempo você enfrenta essa situação? Bom, faz 20 anos que eu sou deficiente visual, né? Aos 17 anos tive descolamento de retina, onde que não teve como transcorrer aí a questão de um retorno da visão, né? Então, perdi totalmente a visão e tive que me adequar aí a questões da minha vida diária. Como é que você enxerga, você sente, Fábio, como deficiente visual, você sente, então, o respeito das pessoas com relação à acessibilidade e também à estrutura da cidade? Como é que o Passo Fundense é para ajudar o deficiente? Como é que é para vocês, deficientes visuais, a acessibilidade com relação à estrutura e também à população? Bom, assim, ó, cada vez mais tem evoluído, né, a questão para as pessoas com deficiência visual da acessibilidade, né? As pessoas têm se conscientizado que quando um deficiente visual está parado para atravessar uma via pública, deve prestar auxílio, né? Que ele nunca vai se negar àquela ajuda, né? E as pessoas estão cada vez mais conseguindo ter esse olhar do outro, né? Referente
a nossa questão, mas a estrutura aí da cidade falta muito, né? Para ter uma cidade plena para todas as pessoas, né? Que é alguém que tem mobilidade reduzida, a gestante, a criança, o idoso, todas as pessoas que necessitam de ter o ir e vir nas nossas calçadas, que não existe uma padronização, né? É um sobe e desce constante e pisos diferentes, bem como nas faixas, né, de segurança. Tem algumas que são elevadas, mas não da forma adequada, né? E ainda falta muita conscientização que quando o pedestre estiver passando na faixa, que os veículos parem, né? Então a gente precisa cada vez evoluir mais nessas situações do ir e vir das pessoas em nossa cidade. Como é que alguém percebe, Fábio, a complexidade de se deslocar para uma cidade? Bom, perceber assim é uma coisa bem assim. Tem que viver a situação. Né? Tem que viver a situação e ter um olhar para outra pessoa, né? Que andar sozinho com uma bengala, né? Ou com uma cadeira de roda, ou com outras dificuldades, né? Às vezes as pessoas ficam perplexas olhando o que vai acontecer com aquela pessoa e não se olha, não toma o lugar daquela pessoa. Então, desde a convenção da ONU de 2006 até o recente documento, né, de 2015, a LBI / Estatuto da Pessoa com Deficiência, fala que a dificuldade está nos espaços aonde as pessoas estão e não na própria pessoa. Então, pegando esse viés da legislação, toda e qualquer pessoa tem que olhar o que pode ela passar ali na frente ou ter algum tipo de mobilidade reduzida. Para você, qual seria a principal alternativa, Fábio, para pelo menos amenizar um pouquinho desse problema da acessibilidade na cidade? Precisamos ter uma conscientização maior das pessoas, do poder público, dos empresários, que não é simplesmente tu fazer uma rampa de qualquer jeito ou tu dizer que está fazendo, tendo acessibilidade, seja no coletivo urbano ou na sua loja ou no seu banco ou nas coisas, né? Precisa ouvir as pessoas, quem de fato passa no dia a dia as dificuldades, né, da locomoção independente. Então, que as pessoas ouçam mais e não façam nada sobre nós sem nós, né? É uma frase que a gente usa muito, que precisamos cada vez estar, quem está vivendo o problema, colocando as questões para que, de fato, ocorra uma inclusão social e uma acessibilidade, de fato, em nosso município. Está certo. Obrigada pela tua participação aqui no Hora da Notícia. Um bom trabalho, Fábio. Obrigado, Kelly. Obrigado a essa importante matéria que mostra que as pessoas no todo aí podem se locomover em nossa cidade. Obrigada.